É, amigão, olha o Lapão dando risada do que você ri, Lapão do SP. Olha aqui, ele dá risada porque aqui na SP você compra tudo mais barato, amigão. Compressores para carros nacionais, linha leve, linha pesada. Aqui, ó, botija, manômetro, tudo, linha leve, os carros mais antigos, placa, evaporador, filtro secador. Aqui campo magnético, embreagem, você compra tudo aqui na parte de ar-condicionado aqui no Grupo SP, nessa grande estrutura. Mas também SP é uma referência em São Paulo em retífica de compressores, amigão. Muita gente do Brasil inteiro manda compressores para nós aqui no Grupo SP e nós fazemos um trabalho, claro. A maioria das vezes, 70% das vezes, tem condições de fazer a retífica, temos muita peça, gasta muito menos, o cliente fica satisfeito e está tudo resolvido. Agora, quer comprar? Também liga para cá. Quer mandar para retífica? Manda. Anota o telefone, amigão, anota, nem perca tempo, ó. 2364-7388 ou 2364-7488. Quer mandar um WhatsApp? Fala, Lopão, vi o vídeo, gostei, bacana pra caramba. Anota o telefone que eu vou te dar agora. 011 97098 1106. Manda o WhatsApp e o Lopão aqui dando risada vai te oferecer o melhor negócio e, claro, você vai receber na sua cidade com aquela garantia e aquela segurança que só na SP tem. Tô aguardando, vem pra cá.